O Durvelli não fala? O Homem-Aranha não fala? O Homem-Aranha não fala. Por que isso? Foi mandado embora? Ah, ele pediu as contas? Ele pediu as contas, se vestiu de Homem-Aranha. Gente, acho que ganhou na Mega Sena. Subiu em cima da mesa. Eu não vesti de Homem-Aranha. É vestido de homem Hulk, para dar umas porradas.